Aquí, acá, estoy, yo, chame, Amos, Mukavel, cidadão de nacionalidade moçambicana e poeta de várias nacionalidades. Cá estou em Córdoba, a convite do Festival Internacional de Poesia, que é um grande festival e que é com muita honra e alegria que vi o meu livro selecionado para ser a edição deste ano do festival. É com uma grande honra, sendo um poeta africano, moçambicano, e sendo o primeiro contacto entre as literaturas moçambicanas, isso africana, da língua portuguesa, com a literatura argentina, ou a cultura argentina. Sendo esta minha presença cá, e com a publicação do livro, abre-se uma nova ponte de afetos, uma nova maneira de olhar e ver as nossas diferenças e ver também, acatar as nossas semelhanças. Então, eu acho que a Argentina e Moçambique têm muito de comum. A nossa narrativa tem como base a narrativa sul-americana, onde temos o Bio Casares, o Julio Cortázar, o Jorge Luiz Borges, são uma das leituras muito obrigatórias para quem quer fazer narrativa em Moçambique. Por que obrigatória? Porque a narrativa argentina, particularmente, com a narrativa moçambicana, trata mundos quase idênticos. A imigração, a zona rural para a cidade, a pobreza, as questões políticas e muitas outras coisas que são similares com as de Moçambique. Moçambique, na década de 80, foi considerado o país dos poetas, porque é um país que, antes da independência, isto é, partindo da década de 50, 60, só publicava-se poesia. E só tinha dois ou três romances, o resto era poesia, uma poesia mais de combate. Por exemplo, José Craveirinha, Noema de Souza, e Rui Nogar, e depois mais uma outra poesia mais de busca da palavra, a busca incessante da palavra. E em 84 surge um movimento chamado Charrua, onde tem os nomes mais representativos da literatura agora, como o caso do nosso grande romancista Ongolano Bagacossa, o Suleiman Cassamo, o poeta Eduardo White e o poeta Armando Arthur. Então, chega a década de 90 e surgem outros nomes, mas de forma meio isolada, mas bons nomes, como Guita Júnior, Adelino Timóteo e tantos outros. E para 2000 começa a surgir outro grupo do Sangaro Cap, Mbato Pedro, e há 4 anos surge já a minha geração, o Nelson Lineu, o Japone, Arijuane e por aí. Então, a poesia, na verdade, em Moçambique está a ganhar um grande espaço. Um grande espaço por quê? Porque há 3 anos atrás, eu e alguns amigos criamos uma revista. Uma revista que se chama Revista de Literatura Moçambicana e Lusófona. Chama-se Literatas. Teve 62 edições. Então, o que a revista pretendia? A nossa revista pretendia comunicar-se, em aproximar, em enrolar, em cruzar vários mundos da língua portuguesa, como o caso da poesia de Angola, que nós recebíamos pouco daquilo que era feito agora, nos nossos tempos, não é? Tudo tinha parado só na década de 80, como a poesia e a literatura brasileira, que só tudo tinha parado na década de 80. Em Moçambique, há 4 anos, 5 anos, só se falava de Jorge Amado, Machado de Assis, e os começaram a publicar na década de 80 para cá, ninguém os conhecia. Então, com a revista, trouxemos mais nomes da literatura brasileira, angolana, cabo-verdiana, portuguesa, acima de tudo, guineense e São Tomé. Então, foi um espaço de debate, foi um espaço de reencontros de outros escritores que já não se falavam já há muito tempo, ou já não se discutiam os seus textos, já não se liam. Então, com a revista, fortificamos essa irmandade e tudo mais. Como resultado desse trabalho, há 2 anos organizei uma antologia que reúne os poetas mais referenciados desses países. Então, é um trabalho meio de investigação e também um trabalho de mostra daquilo que se faz em cada país.
Agora eu sou um ativista cultural e sou um periodista cultural. Escrevo muito, gosto muito de escrever sobre música e sobre artes plásticas. Então, colaboro com alguns jornais, ou periódicos locais de Moçambique, mas agora não estou num jornal, sou freelancer. E trabalho na Associação dos Escritores Moçambicanos. O meu primeiro contato com a poesia parte primeiro da música. Meu grande contato com a poesia foi partindo do rap, do hip-hop. Então, foi aí onde conheci a poesia. Porque primeiramente eu fazia rap com os amigos e um amigo meu, que esteve na Espanha, trouxe nos livros do António Gamoneda. E aí encontramos-nos.